dia! Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda, né, Rubem? E muito bem-vindo! Você já é de casa? Bora pra mais um vlog? Hoje é o dia pós-vacina do Rubem e ele está assim, muito feliz! Tô bem! Eu tô bem, viu, Titi? Eu tô muito bem agora! Tivemos uma noite tranquila, graças a Deus. Ele não teve febre. Dormi aqui na sala, na rede com ele. Papai ontem liberou. E hoje já gravei vídeo no enxoval. Enxoval de 0 a 3 meses. Se você está gravidinha, esse vídeo é especial para você. Se você não está, compartilhe com alguma gravidinha. Alguma buchuda para ela fazer o seu enxoval, né? E vamos começar o nosso dia. Qualquer novidade, eu volto por aqui. Vou dar uma arrumadinha aqui na casa. Eu era pra não ter dado dessa aqui, o Rubem tava dormindo e eu tava fazendo vídeo, então eu usei o tempo que eu tinha pra gravar. É o trabalho. Ali tem roupa que é pra lavar. Pra levar pra minha avó pra lavar na máquina. Os meninos estão na escola e nós estamos aqui. Mais um dia o Senhor nos dá de oportunidades. Cuida, amiga! O Rubem já sabe. É que um dia ele tá falando também. Ó, como é que fica a cama da pessoa depois de gravar? Vou arrumar essas coisas. O Rubem tá de fralda descartável, porque ele tomou aquela vacina rotavírus. Aí não pode usar a fralda ecológica nesses momentos. Porque tem que jogar fora a fraldinha por causa do cocô. Então ele tá com essa fraldinha descartável desde ontem da vacina. Então, vou guardar aqui essas coisas pra continuar o nosso dia. Eu acho que o Rubinho cresceu mais. Sei lá. Vamos lá, continuar, né? E o almoço hoje é o quê? Pastel. Pastel com linguiça, mortadela. Mortadela e ovo. Porque sim. E suco. O nosso almoço hoje é muito chique. Quem não gosta de almoçar pastel em plena terça-feira? Ah, é na airfryer, viu? Não é no óleo. Tem um lá na airfryer ainda e tem um menino aqui se zangando. Zangado. Tem um menino aqui. A cara dele de zangado, ó. Tem um menino aqui zangado. Rubem! Passou a zanga. Tenho menina aqui zangado, tenho menina aqui. Vamos almoçar. Gordinho! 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 Cuida! Diz, Rubem. Já ele vai dizer. Eu vou girar. Eu vou gerar, hoje. Eu vou gerar. Cadê o dente? Bujanha. Bujanha. Eu vou gerar. Eu vou gerar. Fala, meu Sabe bem. Aquela hora que você olha pra você e diz assim... Cara, precisa tomar banho. Vou ter o Rubem no berço. Ver se ele fica quieto um pouquinho pra eu tomar um banho. Aí eu volto aqui pra gente conversar um pouquinho. Aí eu vou finalizar esse vlog que esse dia não tá rendendo. Dia não foi dos melhores. Mas vai dar certo. Eu tô com a minha mamãe aqui, gente. Eu tomei banho, nem pedi o cabelo, meu creme acabou. E tô aqui com ele, nem voltei pra conversar. Mas a coisa boa é tomar banho quando você tá cansada.
Ai, Jesus. Cara, vai cantar outra música, sabe qual? Desde que o Rubem nasceu, a minha regra ainda não veio. É, desde que ele nasceu, assim, ficou, né, mais ou menos uns 25 dias. E eu acho que está vindo. Porque eu estou bem dolorida. Dor no corpo. Tô com dor de cabeça há vários dias já. Para ver. Então deve ser por isso que eu tô assim meio mole. Mas vai dar certo. Né, Rubinho? Né, Rubinho? Hã? Ele se zanga. Aí fica bem sério. Aí depois ri. Né, meu amor pequeno? Isso foi um pum? Não, pai, ainda tá gravando. Tomou um susto do próprio pum. Ai, meu Deus. Vamos pagar a internet. Bora. Vou descer aqui. Mamãe toda descabelada. Isabela ali. Sai daí, sai. Já vai. Já tinha acabado o pagamento. Nós nem pagamos. Bora, Rubem. Amiga, vou finalizar o vlog. Tô com a cara bem rapazinha. Tô aqui atrás de botar água pro Rubem tomar banho. A noite foi bem difícil. Eu fui inventar de dar um leitinho pro Rubem. E ele ficou com uma cólica muito forte, chorou muito. Foi muito, muito difícil. Ele acordou, ele tem fralda pra lavar. Ele acordou bem assustado, gritando, chorando, com muita dor. Aí eu sei que eu fiquei tentando raciocinar com o Daís. Aí lembrei da fraldinha, né? Fraldinha. Meu Deus! A fraldinha aquecida. Aí botei a fralda. O Isaías passou o ferro na fralda. Igual eu mostrei aqui no vídeo. E eu botei na barriguinha dele. Graças a Deus, passou. Mas a gente fica preocupado, né? Olhando pro berço. Mas ele dormiu depois, 3 horas da manhã. E não queria mamar, vem mamar depois. Então, não editei vlog ontem à noite, porque a gente foi no extra, né? A gente foi pagar as contas. Tá chorando. Já vou, amor. Oh, meu Deus. Olha aqui. Que foi, filho? Vem cá. Vem cá. Pera. Vem cá, meu amor. Eu tô aqui, gente. Peraí, eu tô aqui, gente. Eu tava chorando. Chorei muito essa noite. Chorei muito. Chorei muito, gente, porque eu quero comer comidinha, mas eu sou bebê. Então, a gente foi no extra, pagamos a água e a luz, não pagamos a internet. O Zé vai pagar hoje, eu acho, na hora do almoço. Ele vai passar algum lugar e pagar. E a gente não comprou, não, a gente já comprou pra não pagar estacionamento. Compramos 2 leites, 2 extratos de tomate, tava 99 centavos. Uma vassoura, compramos uma vassoura. E o que mais? 2 bolachas dos meninos e só. Viemos pra casa. Então nem vloguei isso. Quando ele chegou em casa, ele já tava enjoadinho. Então ele demorou a dormir. Por isso que eu nem fui editar o vídeo, porque não deu. Quando ele demorou a dormir, eu dormi, peguei no sono. Quando eu acordei, foi com ele sentindo dor, chorando. Aí eu não tinha nenhum, assim, nem uma força pra editar vídeo vigiando ele no berço, com medo dele acordar com dor. Então, não editei vlog pra hoje. Hoje é quarta-feira, os meninos foram pra aula. Minha mãe levou eles hoje, deu certo. Ai. Mas vai dar certo. Já deu certo, em nome de Jesus. Ele quer aparecer. Ah! Ele já tá bem, graças a Deus, você viu?
serviu de lição aí. Ai, é muito ruim você ver seu bebê. Você vê seu bebê com dor. Eu fico tão angustiada. Ai, meu Deus do céu. Horrível. Nessas horas a gente para de reclamar de tudo. E só pede que Deus dê saúde a eles. Né? Nessa hora a gente vê o aperto, viu? Ontem eu comecei. Ontem não. Não sei se eu comecei esse vlog ontem ou foi antes de ontem, nem lembro mais. Eu tava tão ruimzinha ontem à tarde, bem assim, desanimada. Mas eu tô muito, muito feliz hoje, porque meu filho tá com saúde. Glória a Deus por tudo, glória a Deus. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor e até o nosso próximo vídeo, nosso próximo vlog. Eu vou aparecer por aqui pra fazer um ao vivo. Com a internet melhor, se Deus quiser, pra gente ter aquele papo de amiga. E Deus tem uma mensagem pra nós. Até o nosso próximo vídeo. Tchau. Cadê o Rubinho? Por favor, cadê o Rubinho? Vai, se esconde. Se esconde. Cadê o Rubinho? Achou! Cadê o Rubinho? Se esconde, se esconde, se esconde, se esconde. Cadê o Rubinho? Cadê? Cadê o Rubinho? Cadê, mamãe? Achou! Cadê? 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 Achou! Onde tá se escondendo da sua mãe, filho? Cadê o Rubinho? Cadê? Cadê o Rubinho? Desvira agora! Volta! Gente! De novo, vira! Vira! Vira, Rubinho! Desvira! Desvira! Eu aprendi a virar e desvirar! Agora pronto. Tá com sono.